Ele aprontou uma zoeira, mas não sei o que que é. Não cruza, fica essa zoeira toda aí, ó. O macho tá nesse fogo todo aí, mas não faz nada, fica só nessa zoeira aí. O dia inteiro correndo pra lá e pra cá, assoviando. Eu não sei o que é que ele apronta, não. Só fica nessa zoada aí, mas não faz nada. A fêmea voou pra cá, esse aqui é a fêmea. O macho é mais escuro do que a fêmea. Esse aqui é o Rosella. O macho é sempre mais escuro que a fêmea. São Rosella vermelho. Ó, a fêmea tá aqui. Ó, a fêmea. Lá é o macho. Eu acho bonitinho a zoada que eles aprontam. Eles não são muito baguncento. E o barulho que eles fazem é isso aí, ó. Olha o barulhinho, então, que é bom de escutar. Ai, ai. Ó, o macho é mais vermelho, tá vendo? De lá é o macho, de cá é a fêmea. Ó, a fêmea. Mas faz zoado, meu Deus. Esse é bonito demais, né?